Divulgados hoje pelo Ministério do Trabalho e Emprego os dados de janeiro no Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED. Em todo o país foram admitidos no período 1.600.094 trabalhadores, enquanto o número de desligamentos foi de milhão 1.681.868. O setor de indústrias de transformação fechou o mês com saldo positivo no número de vagas. O levantamento mostra que, em janeiro, a indústria brasileira voltou a contratar. O setor acrescentou ao mercado cerca de 27.400 postos de trabalho. Outro destaque foi o setor calçadista, com mais de 7.500 novos empregos, além das indústrias mecânica, têxtil e de borracha. A agricultura também teve resultado positivo em janeiro, alta de 0,61%, e apresentou melhora em relação aos últimos cinco meses. Foram mais de 9.400 postos de trabalho. Duas regiões do país. Expandiram o nível de emprego. A Sul, com alta de 0,40%, e a Centro-Oeste, mais 0,04%. Entre as unidades da Federação, quatro elevaram o nível de emprego: Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná e Mato Grosso. Para o ministro do Trabalho, Manuel Dias, o crescimento do emprego deve se manter ao longo do ano. Segundo ele, há um desempenho positivo nos últimos 12 anos do mercado de trabalho.